Eu tenho que dizer que eu estou aprendendo, não posso dizer que aprendi. Eu estou aprendendo a editar os vídeos, a terminar os vídeos corretamente, não largar as frases no meio, mas de vez em quando eu ainda vacilo nisso, aí eu coloco até nas observações do box para vocês me desculparem. E estou tentando aprender a cortar pelo meio mesmo, editar pelo meio do texto para ver se somem aqueles pedacinhos das digressões, daqueles apagões da memória, em que aí a gente fica olhando, né, para a câmera e dá aquele branco e você não sabe o que falar, né? Porque esqueceu, se perdeu. Mas eu estou aprendendo ainda a fazer isso. De vez em quando vocês ainda vão encontrar uns erros. Também estou aprendendo e estou começando a fazer isso mais ou menos desde o quarto, quinto vídeo que eu fiz, a traçar um roteiro. Para eu não me perder quando eu começo a gravar o vídeo, ter aquele roteiro na minha cabeça, para eu saber o que que eu vou dizer, o que que eu vou priorizar, para não ter tantas digressões e não ficar me perdendo, né? Ir para um outro lado que não tem nada a ver e também, consequentemente, o vídeo ficar mais longo e, consequentemente, ficar mais pesado, mais demorado para enviar para o YouTube. Eu tento fazer os vídeos o mais objetivos possíveis e assim, bem chuto na parte de texto. Eu tento, eu estou aprendendo. E eu estou aprendendo, eu acho que eu até já aprendi a não me intimidar com a câmera. Porque nos primeiros vídeos eu não encarava a câmera e agora eu estou aprendendo a fazer isso. Acho que nos últimos vídeos isso não aconteceu mais, eu acho. Alegrias. O simples fato de falar de literatura já é uma alegria. Só poder falar de livros, que é a minha conversa favorita. Aliás, eu tenho duas. Eu tenho a minha experiência como cristã, falar de Deus, falar do cristianismo e literatura. E falar de literatura tem sido assim uma coisa maravilhosa. E só falar disso já é assim uma grande alegria. Aí, ligado a isso, o feedback de vocês, porque colocando os vídeos, eu fui recebendo através de recados na página do canal, através de comentários a vídeos específicos, através até de recadinhos que me deixam lá no Scooby, que existem muitas pessoas que gostam de ler, que se interessam por literatura. E eu também comecei, por causa do canal, nesse um ano, visitando páginas de pessoas que vinham na minha página, né, na página do canal. Eu descobri que tem outras pessoas também, descobri os canais literários, descobri a Patrícia de Carlo, descobri a Denise Mercedes, descobri a Andrea, que me deu várias dicas, né? Logo que eu comecei a enviar os primeiros vídeos, a Andrea foi uma das pessoas assim que logo começou a me dar dicas, a me dar força, a dizer coisas que eu poderia fazer para tornar o vídeo melhor, inclusive esteticamente falando, né? E essa foi uma alegria também, encontrar essas pessoas que gostam de ler, encontrar os canais literários e receber esse feedback nos comentários, nos recados, até de pessoas que não fazem vídeos, né? Não têm assim, vídeos literários, não enviam vídeos para o YouTube, mas que se interessam por literatura, que gostam de literatura, que dão esse retorno nos recados, nos comentários, e aí fazem a gente sentir que não está sozinha, que não é uma esquisita, é solitária. Também ligada a essa alegria, eu comecei a descobrir, através de sugestões nos comentários, nos recados e nos próprios canais literários, vários livros e autores que eu não conhecia, e aí eu tô descobrindo essas coisas. Isso também tem sido muito bom, tem sido muito legal. Que mais? Deixa eu olhar meu roteiro aqui. Bom, essa talvez seja a maior. Quando eu vejo o objetivo do canal cumprido, quando alguém coloca um recado ou coloca um comentário dizendo que está lendo algum livro ou algum autor por causa de sugestões que eu fiz, por causa de algum vídeo resenha que eu fiz, por causa de uma menção que eu fiz dentro de um vídeo sobre algum tema, né, ou algum personagem de literatura, alguma coisa assim, eu sinto então que o objetivo principal do canal foi cumprido. Porque eu sempre digo que o objetivo desse canal é estimular, a leitura, especialmente, ainda que não somente, a leitura dos clássicos. Então, quando alguém diz que está lendo Ana Karenina, né, e que esse é o melhor livro que ela já leu na vida, e ela sabe que eu estou dizendo isso para ela, quando alguém diz que está lendo Os Fidalgos da Casa Mourisca, porque eu fiz a sugestão do livro num vídeo,
E, enfim, gente, isso dá muito prazer. Isso é uma alegria sem tamanho, porque tem tudo a ver com a minha razão de ter feito o canal. Essa é provavelmente a maior alegria. Decepções? Eu não diria que são decepções. Eu diria que são surpresas desagradáveis. Pouco depois que eu comecei a enviar vídeos, começaram a aparecer umas pessoas que deixavam os comentários agressivos gratuitos nos recados ou, muito especialmente, nos comentários dos vídeos. E eu sou uma pessoa que eu não entro no canal de ninguém para agredir ninguém, ninguém, ninguém. Nunca fiz isso e nunca pretendo fazer, só se eu tiver louca de pedra. Não vou fazer um negócio desse. Porque eu acho que não tem razão de ser. Se eu não gosto de um vídeo, eu simplesmente não entro. Pelo título, pelas categorias em que o vídeo se insere, né? Você olha lá o título do canal, o que está escrito no box, você já sabe. Aí eu já sei, não, isso eu não gosto, não me interessa, eu não vou lá. Eu não vou me dar o trabalho de entrar no canal, de assistir o vídeo e ir lá agredir a pessoa gratuitamente. Gente, para que que eu vou fazer isso? E tem aparecido. Pouco depois que eu comecei a fazer vídeo, apareceram de vez em quando essas coisas e eu tentei responder educadamente e a pessoa aí me agrediu mais ainda. Então essas posso dizer que não são decepções, porque decepção implica você esperar uma coisa de alguém específico, ou de um grupo de pessoas específicas, ou de alguma coisa específica, e se sentir triste, né, porque aquilo não aconteceu, foi o contrário do que você esperava. Não. São surpresas desagradáveis, mas felizmente são bem poucas. Planos. Eu tenho vários planos. Agora, tudo isso está assim, ainda fermentando na minha cabeça. Eu não posso dizer para vocês. Vou fazer. Eu estou pensando em fazer uma série de vídeos com o título de. A série se chamaria Você Precisa Conhecer. E que aí eu ia focalizar personagens de literatura que eu amo, adoro, de paixão. Ia fazer vídeos dedicados a esse personagem de literatura. Mas isso é uma ideia ainda. Eu ainda tenho que ver se isso é viável. Uma outra ideia, que eu até já comentei com a Michelle, é fazer um vídeo sobre poder feminino e literatura feminista, porque eu acho que são coisas diferentes e aí eu queria discutir isso. E por que que eu acho que são coisas diferentes e o que que eu acho que funciona mais, né? Quando a gente fala de direitos da mulher, da questão de violência contra a mulher, tudo que tem a ver, né, com a situação das mulheres, digamos, com a condição feminina, e aí eu talvez, se eu conseguir achar um gancho legal, vou fazer um vídeo sobre isso. Eu também penso em fazer ainda um vídeo, na verdade, talvez mais de um, sobre cristianismo e literatura. Mas também é uma coisa assim que tá só anotado o título, ainda nem esbocei um roteiro para esse vídeo. Eu também gostaria de fazer um vídeo, ou talvez mais, sobre a Bíblia. Mas tudo isso são planos. Eu ainda não tenho datas e apenas nos dois primeiros casos eu tenho assim um começo de roteiro esboçado.